Tá filmando? Tudo bem, pessoal? Então eu e a Yasmin aqui, a famosa Yasmin Militz. Essa aqui é a Yasmin Militz. E hoje nós vamos fazer um vídeo de 3 coisas boas e 2 Não. ruins. 3 ruins e 2 boas. Peraí que eu vou pegar um potinho pra fizer uns... Sinto corta. Corta. Não vou cortar. Tá, vamos lá, vamos seguir em frente. Assim, fala a mim. Que tem que falar pro pessoal. Assim, ó. Tem Ó, 5 tem regras, tá? pratos ali. 5. 3 são ruins, 2 são boas. Ótimo. Na frente de cada prato tem um bichinho, um cacto. Uhum. Vocês têm que escolher qual cacto vocês querem. E a comida que sair, tem que comer. Ok. Não pode dizer não. obrigatório, produção. É obrigatório comer. Certo? Tô? Tirem para o ímpar quem vai começar. O que tu quer? Par. Vai. Ganhei. Não! 4 é ímpar? Não, é par. Ah, tá, então tá, vai. Eu não quero começar. Eu perdi. Não, eu perdi, eu começo. Eu passo. Tá, o que fizemos então? Tu escolhe e eu como, certo? Não, eu como. Se Não, eu- mas foi eu que perdi, filha. É assim? Claro, se eu perdi, eu começo Ah, comendo. tá, vai. Ou tu quer começar comendo? Não quero. Começa comendo. Não. Pode começar, não. Pode começar. Vou de novo, então. Ih, vamos lá, Vamos. que confusão. Ó, ganhei, vai. Deu certo, Tá, vai. escolhe um bichinho aí. Eu quero esse aqui que tá escrito tio. Tá, pode eu escolho pegar. pra ti e eu boto na tua boca pra te comer. Vamos lá. Ah, tira a mão. Fecha os olhos, não pode abrir. Tá. Tem que ser bem fechado o olho, Ai, ai, tá? ai. Tem que botar a língua pra fora, tá? Porque é na língua que a gente sente o Ah, gosto tem do que alimento. pegar um garfo ou uma colher, né? É. Espera aí que eu vou apertar a pause aqui.